A Brigada Militar prendeu dois homens em flagrante com drogas e um revólver na tarde desta terça-feira na localidade de Posses, em Paverama. Após denúncia de que estariam sendo comercializados entorpecentes em um bar, uma guarnição foi ao local e abordou os suspeitos. Foram apreendidos um revólver com numeração raspada, munições, 5 gramas de crack, dinheiro fracionado e material para embalar droga. Um dos presos é morador de Teutônia, o outro reside na localidade de Cupido, em Bom Retiro do Sul. A dupla foi levada à Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento de Lajeado e, após o registro, conduzida ao sistema prisional.